Bom dia, queridos do canal do Cícero Ferreira. Estou eu aqui com a Madalena, chegando mais uma vez no sítio do senhor Deca, da Janaína. E eu dei uma paradinha aqui para mostrar essa igreja da Assembleia de Deus, que tem uma inscrita do nosso canal, que gostou muito. E eu dei apenas uma passadinha da outra vez, agora eu parei para registrar esse momento. São quase 8 horas da manhã e eu estou mostrando porque eu sei que ela gostou, e se ela gostou eu quero mostrar mais, eu faço questão de mostrar mais. É aqui na roça, né? É uma Assembleia de Deus, eu só não sei o ministério, mas é aqui na roça. A prova está aqui, aqui na roça, que olha que benção, ó. Tá vendo? Bem no mato mesmo. Vou dar um torno aqui, ó, pra vocês verem. Aí, tá vendo? Mato, mas mato mesmo. Que é exatamente na entrada das propriedades do seu Deca. Aí tem uns banquinhos, como vocês podem ver. Com certeza, quando termina o culto, as pessoas se assentam aqui para conversar, né? É uma mini praça aqui dentro. E a Assembleia de Deus ali, bem ajeitadinha, bem feitinha. E eu estou registrando em especial porque ela gostou. E eu fiquei feliz do comentário que ela fez. E agora estou registrando aqui mais uma vez. Porque a gente tem que... Eu mesmo gosto de cativar as pessoas com as quais eu convivo. Então estamos chegando de viagem. Ali está a Madalena me ajudando, mexendo no carro lá. Já está gravando pelo que eu estou vendo. De maneira que nós vamos agora lá na casa da Janaína, está nos aguardando. Nós vamos até lá. Seriema, é? Seriema ou é a... É. Escuta, gente. Nós estamos aqui entrando no sítio do seu Deca, mostrando essa maravilha de natureza. Aí tem uma plantação de batata. O seu Deca está ali. Não sei se dá para vocês verem. Não, dá para ver não. Já está labutando. Baixa o vidro. Ele está conhecendo nós, não. Vou baixa parar. O vidro. Já vou lá. Especial, uma hora dessa, o homem não para. Olha lá, pessoal, ó quem tá ali já, ó. Eu vou falar para vocês uma coisa. Vocês admiram esse homem, imagina como que eu admiro. Olha quem tá aqui, ó. Já tá de pé, uma hora dessa, a carriolinha dele tá aqui. Aí o seu Deca, meu querido amigo, ó que coisa mais linda. Bom, seu Deca. Ei, seu Deca, o senhor é especial mesmo, tá aí na luta. Tá bom, seu Deca? O que o senhor tá fazendo bem? Hoje? Dá um abraço aqui. Aí, pessoal, mais uma vez, mandioca. Ó. Uma hora dessa, o seu Deca tá plantando mandioca aqui, ó. Ele trouxe ali, eu já tô até vendo. É aqui, né, seu Deca? É aqui, ó. Né? As raminhas aqui, ó. É, já plantamos, olha, ó. Hoje, madrugada. Ele falou que já veio pra cá cedo mesmo. Meu papai do céu, esse homem não para. Aí as covinhas aí, ó, que belezinha. Tem gente que não sabe como é que planta mandioca. Aqui as covinhas. O senhor planta de quantas? O senhor planta de quantas, seu Deca? Uma. Uma cada, uma por cova? Posso pôr? É, uma. Olha lá, já,
Já tá jogando na covinha ali, ó. A Madalena plantando ali também, ó. Uma. Cada covinha. Uma por cova. Aí que eu vou dar conta mais. Mas é a vida, mano. E aqui já são as... as batatas que já... Gente, vocês lembram que há dois meses atrás, quase, né, Ben? É. Eu estive aqui e nós fizemos aquela filmagem dos meninos do Sodeca plantando as batatas inglesas. Vocês estão lembrados? Eu até fiz um vídeo falando sobre isso. Olha que coisa mais linda que já está... ou já estão, né? As plantas aqui, ó. Olha só que coisa mais graciosa. Deixa eu pegar a outra filmadora ali, porque ela tem mais condição por conta do zoom. Então depois eu continuo aqui, tá bom? Esse cheiro do solo que eu tô sentindo aí, que é? Sodeca, esse cheiro do solo, que é? O cheiro que eu tô sentindo no solo, é produto? Não, aqui era um silo. Ah, aqui era um silo, por isso que eu tô sentindo o um cheiro forte. Aqui penetra. Penetra na terra, né? Penetra. Entendi. Tô sentindo um cheiro forte, como se fosse de azoto, de cana. Então aqui era um silo, por isso que o cheiro fica aí. Armazenado milho para vaca. Ah, tá. Tava armazenado milho. As vacas dele. Agora entendi. É bem assim que acontece, Marco. A gente não como que fala? Premedita. Não programa nada. Não programa nada. Muito pouco. Meu Deus do céu, o barulhinho da enxada quando ela bate no solo. Eu sei de uma coisa, gente. Cansa, viu? Isso eu garanto. Serviço na roça não é pra qualquer um. Tá terminando lá. O senhor não contava com essa ajuda esse, né, seu Deca? Ah. Mais duas, seu Deca. Eu tinha varado lá embaixo. Aí, agora o senhor descansa um pouco, depois o senhor tapa os buracos. Mas pra tapar os buracos agora tá fácil, né, seu Deca? Você só coloca a terra por cima, né? Não precisa mais que isso, né? Não. Agora... tá na massa. Vai lá se tampa os buracos, vê. Coloca um adubinho. Filma se tampa os buracos. Seu Deca. Você não tem outra enxada aí não, né? Não. Pega aquele lá, tá? Ele descansa. Dá essa enxada pra mim aqui, você descansa. O cabinho dele tá duro. Tá mal encavado. Não, não tá tão mal encavado assim, não. Joga essa que tá aqui, Cícero, ó, de volta. Bem, você vê que ele não faz isso, né? Olha aí o milho aqui, gente, ó. Mostra aqui, Madalena, ó. Era silo, ó. Olha o milho aqui. Meu Deus do céu. Tentou. Pai. Com três ou quatro já deu calor. Por favor. Ah, deu agora. Bateu um calor, hein? Vamos, sim. Faz, ó. Nós vimos chegando aqui,
seu Deca tava chegando com a carriola. E eu vi e falei, ó, seu Deca já tá ali, ó. O homem não para, meu Deus do céu. Eu falei pra Madalena, seu Deca tá lá, Madalena, lá, ó. É, tem que plantar. Se não plantar, vai não fazer colhe, né? Faz parte, né, da... A gente tem que plantar de tudo. Mesmo pra servir o vizinho. Porque muitos coitadinhos não tem mais lugarzinho pra plantar nada. É nessa década. Tá faltando muita... Amor no próximo. Cada um desses pedacinhos, todo mundo tinha uma horta. Verdade, né? Mas o rio que segura tudo. Aí tem que trabalhar para ganhar o pão e comprar. Comprar de tudo. Porque não tem aonde plantar, né? Deus deu para repartir, mas tá distribuído para pouca gente. Ah. É, uns tem tanto, outros não tem nada, né, seu Deca? Não tem nada. Tá fazendo a estátua? Você tava ajeitando a rama? Só que... negócio, né? Às vezes dá o... Deus dá o talento, mas a pessoa não sabe usar. Verdade. Então ele acomoda. Se não tiver um para ser o guia, nada feito. Porque Deus deixou. Sempre tem uns que põem pão na mesa do pobre. Porque ele dá serviço. Ele sobe de vida, mas sobe com amor. É verdade, seu Deus. Trabalhando, ajudando aquelas criancinhas que precisa. Às vezes o cara ganha pouco, mas ganha. E o pão de cada dia Deus dá conforme nós busca. E dá com sobra. E tem. Graças a Deus, né? Tem fartura nesse país nosso, é o mais rico do mundo. Faz um pouco de estar mais e ajudar um pouco, cada um fazer um pouquinho. Não tá lá camando. Ô Madalena. A dona Giane, a irmã Giane mandou um abraço para ele. Obrigado. Tem muita gente que ama, mas não sai do lugar. Aí a gente fala, não vamos deixar o capim amarelar, não vamos ajudar, porque esse Brasil é rico, falta nós contribuir mais, ajudar melhor. Verdade, seu Deus. E como que precisa? Agora não é olhando, falando, e tá ruim isso e aquilo. Não tá ruim, graças a Deus. As coisas estão muito bem arrumadas, bem equilibradas. E o povo não agradece a Deus primeiro. Aquele que deu para nós tomar conta é o dono. O dono e de ele tudo, né? Não cobra. Agora a gente vê a natureza tão desdeixada. O povo quer mais é pasto, é ganância. Esquece que a família está crescendo. E esse problema chega. Por quê? Não tem oxigênio, as águas estão matando tudo, os rios. O Rio Pardo está morto aqui em Puyuna. Está morto. Verdade. E ninguém faz nada. Não, vamos cuidar desse meio ambiente, vamos cuidar bem da natureza. Vamos semear as beiras do rio, plantar. Casca reta e rasga o brejo, tira os animaizinhos. Fica aquele terreno pobrezinho. Porque não tem uma árvore beira do rio, não tem nada. A lei devia ser cumprida. É, devia mesmo, né? Olhar o povo... A beira do rio vocês não manda. Quem manda é o Ibama, reserva a beira do rio, ao menos 50 metros. O povo quer plantar, acabar com o mato, rasgar o brejo.
E não vê que os animais estão acabando aqui. A nossa cidade está pobre. Não tem muitas qualidades que vivia na beira dos brejos da Varge. Pelo amor de Deus, gente, deixa o resto dos brejos sem rasgar. Não tem mais sapo, não tem mais coelho, não tem lebre, não tem marreco, não tem pato. Não tem nada, não tem peixe. Esse rio Pardo aqui de Cuiúna está morto. Que judiação, né, seu Deca? Ah, parte do quê? Amor? É. Amor na própria família. Porque se nós não tiver amor, nós não vemos o que nós estamos destruindo. Em vez de cortar a árvore do rio, planta. Deixa o mato sair. As roças rasgam o barranco do rio. Olha o rio Pardo ali. Aí a gente, de primeiro, andava por dentro do mato, aquela sombra. Aquelas árvores, aqueles ipê floridos. Hoje você vê lixo. O que tem na Varge é lixo. Infelizmente, né? E o povo acabando com o restinho. Acabando. E nós não podemos deixar. Porque é tão bonito você olhar, ó, a natureza. É verdade, né? Deixa eu Criação mostrar para vocês, de Deus. Pessoal. E Deus não cobra. Porque ele deu para o homem tomar conta, mas é mal administrado. Nossa, é muita ganância, muita força. O rio Cuiúna é grande, o rio Pardo é grande, né? Vai longe. O rio Pardo tem história. Tem. E aqui nascendo no rio Pardo precisava ser o berço. E está morto. O rio Pardo está morto aqui. Tá. Tá morto. Ele vai estar vivo daqui uns 100 quilômetros, eu acho. A gente precisava juntar os prefeitos, os vereadores. A gente já teve lá. Quanta indicação que eu fiz. Se nós começar a cuidar em casa, para poder cobrar do vizinho. Mas nem em casa nós não cuidamos. É, seu Deca. Tem que cuidar. A realidade é dura, né, seu Deca? Cuidar da natureza. Respeitar tudo. Aí, que ajuda, né? Hã? Que ajuda. Coisa boa. Ah, agora. Agora eu fiquei mais forte. Quem ficou mais forte fui eu, senhor. Plantar mandioca. Olha lá, chegando um amigo. Aquele ali que é o dono do laticínio, não? É. É, né? Como que é o nome dele mesmo? Josimar. Josimar. Ah. Ele é teu sobrinho? É. Você deixou ela cair uma. É. É, depois é planta ali, ó. Que ali tá a sequência. Aquela lá você não fechou. Pera aí. O que é, Cedê? É o comandante do laticínio. E dá emprego, né? O dá emprego. Falando. Só que sabe cuidar a minhoca. Porque... Acho que faltou uma ali, né? Aqui, ó. Ah, não. Você fechou. Isso. É a vida nossa. E aí, fechou tudo? Dá uma conferida. Já... Se o fiscal vem, aí não paga meu dia. É, já... Terminou a tarefa do dia? Senão o fiscal vem e não paga meu dia. E os contratados não tem hora para receber. Então, aí, ó. Depende da consciência do patrão. Se eu trabalhar o dia inteiro, eu vou ganhar o mesmo tanto do você que começou mais tarde. É, isso é Bíblia. É. É sagrado. É, ele é sábio, ele tá falando uma coisa. Ele paga porque o dinheiro é dele. Se ele quiser pagar das 6 horas para tarde o dia de quem começou às 8 horas, o dinheiro é dele. E daí eu tratei com você de pagar você só a 20. Agora eu paguei você primeiro, depois você não vai reclamar que eu vou pagar o outro a 20. É. Porque nós não tratamos preço com o outro. É. Para que ele merece. Verdade. E o que ele, às vezes, que a gente fala muito, não depende tanto esforço. Depende da pessoa ter amor e olhar bem aquele lado. Porque tem filho, às vezes, sofrido. Ah, mas eu vou pagar isso só um pouquinho, que tira um pouquinho do meu bolso. Aí é um erro grande, porque ele tem família. Às vezes ele começou às 8, é solteiro, e começou às 3, é casado. Não, me tratou o preço.
Não, o preço foi tratado já no começo, né? Então, se eu tratar o preço de me enganar 120, o preço que meu filho está ganhando de pedreiro hoje. Mas se eu quiser pagar o que chega mais tarde, tudo a 120, eu não combinei o preço. Aí eu pago porque eu tenho consciência que ele também tem filho, ele também tem família, ele também é pobre, ele também está desempregado. Chega no fim da semana, ele recebeu um salário que deu para ele cuidar dos filhos. É. Porque quanta gente que está sofrendo, não está podendo pagar aluguel, não está podendo construir aquela família, às vezes tem que sair passando vergonha no lixo, procurando algum pãozinho. Tem bastante. Tem muita gente que está aí. Tem bastante. E meu é o Deus quê? Do céu. Ah, não. A falta do amor, seu Draco. De amor. Tá demais mesmo, né? Aonde que não tem amor, não tem a mão de Jesus Cristo. Não, não tem mesmo. Aí o caso de vocês aqui. Trabalhando, olha bem. Tô conferindo aqui. Mas depois eu recebi o salário certo. Seu Deca. O senhor é um anjo de Deus enviado na terra, seu Deca. E o patrão tem... Pode ter certeza. O senhor sabe de uma coisa? Antes da gente começar o nosso canal, nós não imaginávamos, nem passava na nossa cabeça, que ainda tem gente na terra que tem esse olhar que o senhor tem. Porque na cidade é cada um no seu quadrado. E fica difícil, semente de abóbora. Não. Aí, ó, conhecendo o senhor, que nós estamos conhecendo, e outros que a gente vem conhecendo no dia a dia, a gente vê que ainda existe amor, que as pessoas ainda têm amor, têm carinho. Igual o senhor fala da terra, né, ó. Imagina se não for o pessoal da roça, como é que vai ter batatinha? Como é que vai ter mandioca? Como é que vai ter abóbora? Aí, já está aqui para plantar, pessoal, ó. Deixa tá vendo eu aqui, ó. Tá. Mostra aqui aí, seu Deca. E como é que nós vamos cuidar dessa mãe matando ela? É, matando, acabando com tudo. Hein? Porque essa terra é uma mãe que não cobra, mas está sofrida. É verdade. Muita judiação, muita ganância em cima. E quando a gente estava conversando agora mesmo, cara, chegar na beira da nascente do nosso Rio Pardo, abraçar as árvores, ajoelhar e agradecer a Deus pela vida, pela natureza, pela água, tá? A Rio Pardo, Minas Gerais, destruído de Puyuna. Não dá dó? Tá acabando o Rio Pardo. Falta de amor, de respeito. Por quê? Se nós, em vez de cortar, nós plantar, frondava a nossa nascente. É, a nossa nascente tá nascendo de céu aberto. Aí pertinho. Aqui mesmo. Pode olhar para as areias, para o barreiro, lá para o muro, para Tamanduá. Está todo lado. Vão fechando o circo. O Rio Pardo aqui era um matão, gente. Andava pescando. O município de Santa Rita conservou a vagem. Está conservada lá. Por que o município de Santa Rita, a vagem está boa? Tem ave, tem peixe, tem natureza. E Puyuna não está tendo um sapo no Rio Pardo. Morreu tudo. Morreu tudo. Porque rasgaram, acabou com o rio. É, infelizmente. Não tem um peixe. Está ali da divisa de Santa Rita para cima, ali do Paulo Pereira, lá para baixo ali. Para cima aqui. Você vai pescar, você fica o dia inteiro segurando um anzol. Não tem um lambari. Esse riozinho aqui do fundo de casa, que eu pescava aí, era um berço. Não tem um peixe. Terra queimada, areia, esse corte das casinhas, tem outra, as águas que desagou, que vai caindo no rio, fazendo Pardo. Vai alimentando ele, né? Alimentando o rio, acabou. É os nascentes. Acabou também? Ué, acabou tudo. Vai aqui, nossa Deus, pô, que tabaco com os matos restinhos que tem. E vai cortando escondido e o florestal está dormindo. Põe lei, segura a beira do Rio Pardo, pelo amor de Deus. É, gente, tá vendo aí? Ó, ele está clamando porque ele conhece, 79 anos de vida. Seu Deca viu muita coisa bonita aqui, muita coisa bonita. Esse Rio Pardo aí está morto. Tá acabado, né? Tá morto. A gente foi batizado com essa água limpinha, purinha.
Você passava a beira do córrego, o lambrezinho ia... E acompanhando. Acompanhando. Olha bem esse rio Pardo aqui. Amor. E é fácil, é só subir com a câmera lá, na serra lá, ó. Não tem mais árvore, o pouquinho que tem é um escapãozinho aí que... O coração do rio Pardo, a nascente do rio Pardo, as veias do rio Pardo, está desabada. E a gente tem que pedir a Deus que o povo acorde e respeite a beira dos rios, desapropeie o fazendeiro, tira ele. Porque tem lei, não executa. Segura ao menos 20 metros cada lado. Aqui você não manda, aqui você tem que deixar. Mas, cadê? Cadê os florestal? Cadê a lei? É. Pô, roça o barranco do rio, limpa, queima. Olha ali na margem, está queimado ali os pedaços. Aquilo ali é um berço. Isso é a natureza, desse jeito nós estamos fadados à morte, né? Ué. Fadados à morte mesmo, o planeta vai morrer mesmo, literalmente. Se nós estamos matando o meio ambiente, nós estamos morrendo junto. Morrendo junto. Tá morrendo. É. Nós ainda conseguimos viver 60 anos aqui, será que os outros vão conseguir? Nós estamos morrendo junto. É verdade? Você vê as nascentes que eu conheci, tudo aquele... A gente chega, aquela água, aquela brota, aquele mato, aquela aquecimento. Acabou tudo. É, seu Deca dá lição de vida pra gente que faz a gente pensar, faz a gente analisar o que ele tá falando. E é uma grande verdade mesmo. Não são só frases filosóficas, não, é realidade. E ele conhece isso aqui como ninguém, 79 anos morando aqui, conhece tudo que ele está falando, não está falando, jogando palavra ao vento. Né? É lógico que o senhor Deca também tem que entender que, infelizmente, a ganância humana, né, senhor Deca, é que leva a isso, né? Infelizmente. Mas fazer o quê, né? Mas será que o povo só pensa na Amazônia? Então? Vamos pensar no nosso município. No nosso povo, na nossa família, no nosso neto, nossos bisnetos. Vamos pensar que nós estamos aqui. E nós, se nós não olhar aqui, vamos olhar lá na Amazônia. Lá já tem quem cuide. Vamos cuidar da nascente do Rio Pardo. Vamos cuidar melhor disso aqui, porque isso aqui está morrendo. É para falar a verdade, seu Deca, já está morto, né? Falta de amor. É, não é que tá morrendo não. Eu, de lei. Eu passei lá, você não vê mais peixe nenhum. A quilômetros aí para baixo, a gente vai viajando, não vê peixe mais, acabou. Tem de respeitar as leis. É. Ponhar uma ordem, falar aqui, meu filho, 30 metros na beira do rio, você não põe a foice, você não põe fogo, você respeita. Vamos tirar pondo cada dia do outro lado, cada né? Cada dia tá aumentando mais. É. Agora vamos olhar bem o nosso município, cuidar bem dele, que lá fora os outros cuidam. Sim. Se cada lar o pai e mãe cuidasse e não olhasse na vida dos outros, seria muito melhor. Se nós... Essa é a grande verdade, gente. Eu venho pra cá, eu vejo essas coisas na minha vida, a gente fica até triste, mas o que pode fazer, né, Sodeca? Se nós pensar bem a criação de Deus tão bonita, tão perfeito, e nós tão errado. Não enxergamos que Deus deixou para nós cuidar. Deu de graça, vocês tomam conta, mas não é dono, meu filho. Amanhã vocês estão indo. Quantos, né? Nesse momento? E não tá partindo? E acabando com tudo. É. E não é desse jeito. Não. Nós precisamos de construir as minas de novo, replantar tudo. Fazer uma nascente de Rio Pardo bonita, como que precisa, mas... Pessoal querido, aqui estou eu na casa do seu Deca mais uma vez, filmando essa primavera, que eu também conheço por Bougainville, ou Bougainville. Muito bonita, por sinal. Agora eu vou chegar ali porque tem visita. E a visita que ele recebeu são amigos que nós conhecemos esses dias. Dando uma paradinha aqui para filmar essa bênção de Deus também. Continuando. Mais outra aqui. E vou sair aqui por trás do terreno dele. Passando nesses
Olha só, que coisa mais graciosa. Não, e agora a primavera vai começar, calculo vocês como é que não serão essas flores. E descendo aqui, ó, passando pelo fundo do quintal dele, só que eu limpei ali agora, estou sujando outra vez. Olha que beleza ali, gente. Coisa mais linda, ó. Não vou lá perto não, para não atrapalhar a postura, é postura daquela galinha, mas ali dentro tem ovo. Aí tá aqui o seu Sebastião, que veio fazer um serviço aqui na casa da Janaína, né? Veio fazer um trava-trava. O senhor veio trazer telha, o que mais? Trazer telha e umas madeiras. Sebastião, que eu gravei com ele lá do carro de boi, que é um padre do seu Deca. Né, seu Deca? Esse daí é conhecido que nem nota de 100, rapaz. E a dona Sevilla aqui, ó. E a Madalena lá arrumando a cozinha. Quem come tem que lavar o coxo, foi assim que eu aprendi. Então nós comemos, tem que lavar o coxo. E lá o menino lá, que Deus deu uma saúde maravilhosa pra ele lá no cantinho, o Matheus. Né, Matheus? É. Esse aqui é o dono daquele boi bonito que vocês estavam elogiando lá. Que eu subi no boi lá e vocês estavam elogiando. É o Matheus que é dono dele. Você tem dois, né, Matheus? Tem. Tem dois. Você vai querer ter quanto? Três, quatro, cinco, seis? Quatro mais melhor. É, coisa boa. E o seu Deca hoje acordou cedinho? O seu Deca acordou que hora? 4 horas? Aí foi no médico lá em Congonhal, aí perdeu a viagem. Mas não é que perdeu a viagem não, é que não era dia. É. E a médica tá doente. E a médica também tá doente, tadinha. Precisa se cuidar. Não é porque a médica não fica doente, né, seu Deca? Não é porque a médica não fica doente. É um ser humano igual a gente. E eu tô aqui agora, fazendo essas imagens para vocês, mais uma vez. E dizendo para vocês que toda vez que eu venho aqui, eu sei que vocês amam. E agora tem mais esse Patrício aqui, ó. Seu Sebastião. Tá um pouco escurinho lá. A minha lâmpada parece que já tá um pouco fraca. Esse aí, aqui, ó, a imagem dele lá. Agora ficou bom. É mais um que a gente tem recebido das mãos de Deus como amigo. Né? Eu fico feliz por isso. É um prazer mais uma vez eu estar aqui na casa do seu Deca. E... Ei, mas seu Deca, não precisava disso não, meu querido. Hoje nós estamos recebendo a presença, como eu já mostrei para vocês, do seu Sebastião. Ali está a dona Sevilla, essa mulher bonita que Deus deu para o seu Deca, nossa amiga. Ali está no cantinho o Matheus, que eu já mostrei uma vez. Pode soltar isso aí, meu? Solta, Pedro, uma vez. Solta uma vez. Aí. Agora volta pra cá. Madalena está filmando ali. Ela disse que não quer hoje aparecer aqui, não. Mas então vamos lá. É, algumas pessoas que se inscreveram no nosso canal pediu que nós falássemos dela no canal, mandássemos um abraço. E uma delas chama-se Jeane. Ela é do Rio de Janeiro. Ela pediu que enviasse para o seu Deca e para a dona Sevilla um abraço especial, desejando a dona Sevilla, seu Deca, muita saúde por muitos anos que vão vir ainda, e que, se for possível, ela vai vir para cá para o casamento. Eu falo casamento, mas é assim, para a festa do aniversário de 60 anos do casamento dos senhores. Essa é a Jeane que eu estou falando. Tem uma outra pessoa aqui, o nome dela é Dalila Silva. Eu, Dalila, você me perdoe, eu esqueci de qual cidade você é, porque eu não anotei na hora, mas eu estou passando aqui o carinho que você pediu que eu passasse, mandando um abraço em especial para você, para tua família, dizer que é uma honra que você é inscrito do nosso canal. E Deus abençoe você e continue firme e procure nos ajudar compartilhando nossos vídeos. Mais uma outra pessoa chama Maria de Lourdes, essa é da cidade de Souza, na Paraíba. Maria de Lourdes, não abençoado por sinal, viu? Eu tenho inclusive uma cunhada com esse nome, Lourdes. Eu quero dizer para você que eu e a Madalena estamos honrados por você fazer parte também dos nossos amigos. Inscrita no canal, seja bem-vinda e permaneça conosco. O Antônio Maciel. Antônio Maciel, eu estou no mesmo caso da Lila, por exemplo, que eu não anotei de onde você é. Eu não me lembro se você colocou lá no papel, nos comentários, quer dizer, mas de qualquer maneira, o nosso abraço está dado e você foi lembrado aqui conosco. É, coisas da NASA.
parece NASA lá dos Estados Unidos, de avião, de foguete, mas não é não. Coisas da NASA é um canal do YouTube, que vocês vão colocar assim, ó, coisas da NASA, com Z tudo junto, coisas da NASA, barra Nazaré Pereira, sem um acento no Nazaré, não tem. Então vai ficar coisas da NASA, barra Nazaré Pereira. Essa mulher é de Belém do Pará, é uma pessoa muito querida, que entrou no nosso canal, fez uns elogios para nós, pediu uma ajuda para mim, e eu ajudo de coração, Nazaré. Você pode ter certeza que depender de mim, da minha esposa, do seu canal crescer, vai crescer. Vocês entrem no canal da Nazaré Pereira, que é a coisa da NASA, que ela vai abordar vários temas, inclusive sobre festa, assim, da região, né? Festa regional, que eu não vou saber precisar agora. Ela mora num sítio, lá em Belém do Pará, e tem muitas coisas maravilhosas para vocês verem lá. Tá bom, Nazaré? Eu disse para você que eu faria, acabei de fazer. E dizer que conhecemos o seu Sebastião ontem. Na verdade, conheci o seu Sebastião naquele vídeo que eu fiz na subidinha quando eu vim para casa do seu Deca. O seu Deca é culpado, viu? Se não fosse o seu Deca, eu não tinha encontrado com ele. E aí, fiz aquele vídeo rapidinho lá sobre os boizinhos que estavam lá. E ontem, eu tive o privilégio de ficar na casa do seu Sebastião, com a família dele, bem mais de uma hora. E nós fizemos um belo de um vídeo ali, um documentário muito agradável. E nós vamos passar para vocês esse documentário. Assim que eu montar, assim que eu editar, eu vou passar para vocês. E já tem o convite dele, da família do seu Deca, para a gente retornar aqui. E toda vez que a gente vem aqui, é difícil ir embora. É difícil. Teve um dia que eu chorei. Eu fui embora e eu chorei. Porque o amor que esse pessoal tem para com a gente é do outro mundo, viu? É do outro mundo, não dá para explicar. Então fique aí, vocês, carinhosamente eu enviei o abraço para vocês. A Madalena hoje está operando a filmadora ali, diz que hoje não, hoje eu quero que você fale. Então o recado está dado. Um abraço a todos, Deus abençoe vocês, sejam bem-vindos ao canal, permaneçam no canal e vamos continuar para frente, que tem muita coisa boa para vocês verem e eu também vou aprender, viver em comunhão com eles para crescer o canal. Um abraço. Que coisa mais linda, gente, as flores do pessegueiro, ó, que coisa mais linda que tá aqui. Eu tava até de saída já, quando eu vi ali, resolvi correr aqui e fazer um registro, na casa do seu Deca também. Lindo, lindo, lindo. Ah, a natureza agora vai ficar mais bela do que já é, porque agora tá chegando a primavera, né? Opa, deu uma granulada, deixa eu voltar um pouco aqui. Fundo da casa do seu Deca, olha que mata graciosa que ele tem aqui. E aqui nós já temos os pêssegos vindo. São lindos quando eles estão maduros. E o seu Deca até pede que coma para não perder. Ele não gosta que perca de jeito nenhum fruta. Isso aqui é uma fruta que eu conheço por cabeludinha. Muito gostosa. Fazia anos que eu não via e nem sabia que agora era a época dela estar madura. Ela falou que é guabiroba? É cabeludinha. Da família da guabiroba mesmo. Esse aqui já é outro pé de... Esse pé é o Japão. Que eles chamam de... Até a moça falou pra mim que tem um nome específico dessa fruta aqui. Aqui eles chamam de pêssego japonês, né? Mas aí alguém falou que não é, o nome é outro, né? E subindo lá, se eu conseguir pegar... Um passarinho... Conheço por Tizil. O pessoal, o seu Deca tá aqui comigo, disse que de hoje para amanhã, né, seu Deca? Essa porca vai dar cria. Se eu tivesse aqui para registrar esse momento, seria uma benção, mas eu vou estar futuramente, se Deus quiser. Nossa, aqui tem 13. 13 molequinhos. Ô, mamãe, hein? Que coisa mais bela. Mamãe de mim. Vê a hora que estão mamando. É lindo demais, né? E ela tá fortona, né? Olha o tamanho. Quantas arrobas deve ter?
dar mais de 10 arrobas. Mais de 10 arrobas. Meu Deus, que coisa. E bem cuidadinha, bem zeladinha. Dá gosto, viu? Ei, gurizada. Vou falar uma verdade, meu Deus. Ô, querida irmã da Igreja Assembleia de Deus, a senhora que me parece que mora em Vitória da Conquista, lembrei da senhora agora. Quanto que a senhora ama esse tipo de vídeo. E eu gravo pensando em todos vocês, meus inscritos do canal, e os visitantes também. Aqui é o soro que o seu Deca alimenta os animais. Tem uma alimentação muito saudável, porque o seu Deca tem a felicidade de ter aqui os produtos que ele mesmo produz, né, seu Deca? São milhos da tua própria roça, né? É. Olha que beleza, gente. E aí, seu Deca cuidando, dando de comer. Essa aqui tem 9, só que ele não tá onde, tá saindo. Tem 9 essa aqui? 9 aqui com 13 lá, hein, seu Deca? 22 só nesse pedacinho, né? Vamos ver quem é que tá aqui. Já tão maiorzinho. Que beleza. E o mais interessante é aquela água corrente ali que não para. Aquela água ali permanece 24 horas. Vem da serra, lá do alto mesmo. Vamos ver pra cá. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Opa! Mais uma molecada bonita aqui. Todos eles limpinhos, bem tratados, bem cuidados. Olha que belezinha, ó. Ó. Oh, beleza, gente. Ó, que coisa mais linda, ó. Que belezinha, viu? Vamos continuar aqui. Vamos pra cá agora. Vamos pra cá, tem mais 2 aqui. Pro Natal vai ter bastante, né, seu Deca? Pro Natal vai ter bastante. Aqui são as matrizes? É. Ou só os machos? Ah, tem mais. O seu Deca trata com carinho desses animais, gente, que dá gozo ver. Ele não deixa faltar alimento, não deixa faltar nada, tudo certinho. Opa, o choque tá ali. Barulhinho do... E a benção que o seu Deca tá indo também é isso aqui, ó. Olha lá. E essa mata que o seu Deca zela com tanto amor, com tanto carinho, gente. Tem umas cachoeirinhas lá embaixo que eu já tive o prazer de ir lá. Deixa o verão chegar que nós vamos dar uma passeada. Gente, aquela água ali... 24 horas descendo nesse encanamento lá da serra. Foi o que eu falei um dia para uma inscrita. Ela falou que só porque tem água desse jeito abusa. Mas não tem, não é abusar, gente. Não é abusar. Simplesmente tá ali. Se você não utilizar, vai vazar para algum outro lugar. Então, foi encanada para vir para cá. E aquela porca ali, ó. Você pode observar que ela está bem perto da água lá. Por quê? Porque ela vai parir. Já está começando a chegar o momento dela e a natureza é maravilhosa, né? Deus fez ela perfeita. Então ela está ali perto da água já, ó. Olha ela aí, ó. Deitadinha. Vai ter vários leitõezinhos entre hoje e amanhã. E essa água refresca, né? O animal sabe como que procede, né? Linda, né? Muito bonita. E que Deus possa guardá-la no momento que ela estiver tendo seus... filhotinhos, para que venham todos eles perfeitos como os demais vieram, né? A gente deve amar essas coisinhas assim, de coração. Não é só pensar ela no espeto, não. No prato, não. Ei, uma espécie de fofo. Eu filmei ele. Eu esqueci o nome dele. Eu filmei ele. É tão bonitinho. Qual é o nome dele? Não é, não é esse que é o tal do sino chinês? Acho que é esse aí mesmo. Não é? Sino chinês. Mas ele é muito bonito, né? O seu Deca é muito caprichoso.
tá falando pra nós aqui, pra mim filmar. Eu filmo, já filmei uma vez, filmo a segunda. Sino chinesa. É um sinal, né? Que Deus deixou pra nós cuidar. Maravilha, né? Maravilha. Agora pegar um café pra e as flores do seu Deca. Agora começou a chover, já não dá pra me ficar mais, que essa câmera que eu tô utilizando não é a prova d'água. Vai, vai. Essa chuvinha é uma benção. Então nós estamos aqui agora indo lá pra dentro de casa, mas já é o suficiente pra gente ter o privilégio de ver isso aqui. Ele abraça o seu Deca, vai cuidar nas criações dele, que ele é muito cuidadoso. Vamos, preta. Deus abençoe o seu Deca. Ele me chamando lá, lógico que eu vou. E aqui está seu Deca, gente, mostrando essa bênção, essa fartura que Deus deu para esse homem. Aqui, ó, caixote feito no capricho. A vassoura. Aqui, ó. E olha aqui. Ai, que fartura. Como o senhor, é merecedor de tudo isso. A gente que trabalha, que planta. Né? Eu sei que o senhor é merecedor. Ali do outro lado, encavada. Na telha, colocou duas figuras ali. É um símbolo, né? É. E olha quanta vassoura que ele faz. E aqui, eu posso dizer, como diz o amigo meu, banana é mato. E aqui, encavada já. Banana aqui, madura. Olha. Aqui nós temos ela encavadinha, seu Deca mostrando. Ó, encavadinha. Aqui vai lá pro asilo. Ó, olha só, pessoal, isso aqui é doação para o asilo. Ele faz isso aqui com o maior amor do mundo. Desde que eu conheço o seu Deca zela pelo esse senhorzinho, essa senhorzinha aqui, senhorinha no caso, né? Lá do asilo. Faz com amor, com carinho e leva. Não cobra nada, viu, pessoal? Ele não cobra nada. Eu sei que ele não cobra, porque eu já conversei com ele a respeito. Sim. Mas também é uma benção dessa aqui. Leva, né? Porque uma hora às vezes a gente tá lá, né? E aquele povo é tão feliz, porque eles vivem humilde e um coração puro. Ali está um símbolo de Deus, que o asilo é o lugar que quanta gente. Eu lembro um dia, seu Deca, quando eu vim aqui, que eu te conheci, que nós fomos lá na roça de abóbora, aquela primeira roça ali embaixo, descendo a Assembleia de Deus lá para a esquerda, lá, que o senhor estava enchendo. Até eu estava com a minha netinha, enchendo caixas de abobrinha. Aí eu falei, o senhor vai vender isso aqui? O senhor falou, não, eu estou enchendo para levar lá para o asilo. E para levar para pai também. Onde, são três lugares, né? Eu levo na pai, no asilo, levo banana, levo de tudo. Leva, né? Eu lembro que tinha mais, achava que fosse... É mandioca, batata doce, inhame. O que eu produzo, eu levo. Isso, mas uma coisa eu peço a Deus, que o senhor nunca vá para lá. Deus abençoe os que estão lá. Deus dê muita saúde, carinho, mas eu espero que o senhor nunca vá. Sua família é uma família abençoada, não vai deixar. E a gente vai fazer um pedido. Nós temos um deputado federal, que é o Emidim. Emidim Madeira? Emidim Madeira. Sim. E tem um deputado doutor de Caldas, Ulisses. Sim. Esse é estadual. Estadual. Que Deus abençoe isso, que tem um bom trabalho lá, porque a gente está vendo uns começos. Que graças a Deus a gente está feliz. Que bom, né? Porque estão segurando as pontas. Uhum. E cuidar bem daqueles que menos têm. Uhum. Porque Deus deu o pão para repartir com aqueles que às vezes estão da carência. Está precisando. Uhum. Não tirar o pão da mesa do pobre, ajuda o pobre. Verdade. Com uma Bolsa Família ajuda. Com muitas coisas. E a gente vê lá o poder lá. Graças a Deus, está caminhando para o lado certo. Isso é bom, né, seu Deca? A gente fica feliz. Fica, lógico que fica. E vamos cuidar bem da nossa região, da nossa natureza. Que o Midinho é um deputado da roça. A gente esteve na casa dele, no Nova Resende. É um filho da terra, da roça. Mas é um excelente. Aquele que Deus deu para ele, ninguém tira. Que Deus abençoe ele. E o nosso deputado Ulisses, que Deus dá muita luz, Espírito Santo, caminha junto. Porque nós precisamos muito dos que estão no poder.
E que Deus ilumine todos. Com certeza. Porque lá está muita gente que a gente fala. Só tem que agradecer a Deus. Chegaram com qualidade. Uhum. E tem que trabalhar com amor. Que bom, né, Sodeca? Fico feliz por isso. E é o que a gente está vendo lá. Vedando muita coisa. Que não tira o pão do pobre, que ajuda o pobre a levantar mais a cabeça, acreditar mesmo nas coisas erradas e valorizar a vida. Porque a vida, nós temos que buscar o nosso pão com o nosso suor. Mas tem muita gente que é doente. Não tem condição. Que não pode. E está passando mal. Verdade. Eu fico feliz por o senhor estar falando isso, Deca. Eu sei que o senhor é um homem que tem muitas amizades. E essas amizades refletem, como eu vi aqui, quanta ajuda que o Medir Madeira já deu nessa região. Eu tive o privilégio de conhecê-lo pessoalmente. Tem algumas fotografias que nós estamos juntos, inclusive o senhor também está lá. E é bom saber que o senhor pensa desse jeito, né? Isso é muito bom. Eu tive na casa dele, lá em Nova Resende. Sim. O pai dele, a mãe dele, tudo gente humilde. A mãe dele já foi, já está do outro lado, olhando. Porque aquelas pessoas que viveu com amor, sempre não morre, ela vive, cada vez mais ilumina. E nós ficamos felizes. É. Porque tem uma passagem que deixou. É. Saudade. Passou e fez alguma coisa, né? Deixou muito. O que saudade. Vai ficar da gente aqui na Terra é exatamente isso, né? A mulher trabalhou com tanto amor, colocou aqueles seguimentos do filho. E graças a Deus, aonde ele chegou, e vai longe ainda. É o Medir Madeira. Vamos, Medir, você ainda vai muito mais alto. O Medir Madeira, realmente, eu vi uma vez uma festa que eles promoveram para ajudar uma pessoa que estava com câncer, e a meta era uns 5 mil reais. Eu tive o privilégio de fotografar e filmar esse evento. Chegou a mais de 15 mil reais, numa tarde. Eu fiquei admirado de ver o carinho, o zelo que ele teve, e chegou a mais de 15 mil reais e a meta era só 5. Mas eu vou deixar isso aqui registrado, nós vamos colocar isso aqui, muitos verão. E olha só, pessoal, nós estamos conversando e Deus abençoa nós com essa chuva abençoada aqui, ó. Ó, nós estávamos precisando, né, seu Deca? E seu Deca estava falando que no dia que nós chegamos aqui, ele estava ali plantando a mandioca na ponta lá da terra dele, nós ajudamos, aí que benção, na hora certa. É tudo Deus fazendo a coisa corretamente. Pessoal, um abraço a todos vocês. Eu já estou saindo de viagem. Vou retornar para a minha cidade. E em breve a gente se vê aqui outra vez.